Olá, aqui é o Vinícius Teles do Casal Partiu. Hoje eu e a Paty estamos em Kuala Lumpur, na Malásia, e a gente, na verdade, está de partida, porque hoje é dia dos namorados, dia 12 de junho, e a Paty vai ganhar de presente o retorno para a Europa. A gente está indo daqui a pouquinho para Sofia, na Bulgária. E a gente, na verdade, está antecipando o período que a gente está antecipando o nosso retorno, porque a gente tinha planos de ficar aqui pela Ásia por quase 7 meses e no final das contas a gente acabou ficando mais ou menos metade desse período e a gente decidiu antecipar o retorno. E isso tem a ver com uma série de questões que a gente percebeu ao longo desse tempo que a gente passou aqui, sobre as quais eu vou comentar nesse vídeo. E eu vou começar fazendo uma recapitulação de por onde a gente esteve aqui na Ásia e quais foram as nossas percepções. Vou falar um pouco sobre Kuala Lumpur e, finalmente, vou falar especificamente sobre Sofia, na Bulgária, e por que que a gente está indo para lá. Gente começou essa viagem pela Ásia em Singapura, onde a gente passou mais ou menos uma semana, e a razão da nossa ida para lá foi uma conferência que eu tinha que ir. Depois de Singapura, a gente foi para Hong Kong, e a razão da ida a Hong Kong teve uma certa conexão com essa conferência de Singapura e tinha a ver com aspectos completamente de negócio, então nenhum aspecto ligado a turismo. Hong Kong é uma cidade que a gente já tinha visitado várias vezes e a gente só voltou por conta do fato de a gente ter que resolver algumas coisas por lá. E depois de Hong Kong, a gente foi então para Chiang Mai, na Tailândia, que foi onde a gente passou praticamente 3 meses lá e de onde a gente saiu há pouco tempo atrás. E depois de Chiang Mai, nós fomos para Yangon, em Myanmar, onde a gente passou apenas 48 horas e de lá a gente finalmente veio para cá, para Kuala Lumpur, onde a gente já está há quase uma semana. E eu vou agora comentar sobre um pouco das características de cada uma dessas cidades. Começando por Singapura, Singapura é uma cidade muito modernosa, vamos dizer assim, e com um perfil daqueles assim, bem de grande centro urbano, com uma grande concentração de prédios e aquela loucura de gente para tudo quanto é lado, shopping para tudo quanto é lado. E é um lugar muito bom para se fazer negócios, de um modo geral. É um dos países mais livres no mundo para você tocar empreendimentos. Isso é, obviamente, um aspecto muito bom e é uma das características que tornam essa cidade, que ao mesmo tempo é um país, um lugar muito próspero e muito rico. Agora, Singapura tem alguns problemas bastante sérios. O primeiro deles é um calor absurdo, porque é uma cidade que está basicamente na linha, praticamente na linha do Equador. É super, super quente o tempo todo. E isso é uma coisa que, tanto eu quanto a Paty, a gente detesta calor, então é algo que torna o lugar bastante insuportável para gente. Ela tem esse perfil muito de prédio, shopping, assim, meio que para gente é totalmente nada a ver, de grande cidade, de massiva de prédios e muito pouco, vamos dizer assim, espaço livre, né, por assim dizer. Apesar de que é uma cidade bem maior, por exemplo, do que Hong Kong, então você ainda sente algum espaço, não é tão opressivo quanto Hong Kong, mas é uma cidade bastante opressiva. E é uma cidade muito cara, é bastante caro para você se hospedar, para você ficar lá. Então é um lugar que a gente ficou, porque teve que ficar um períodozinho lá, mas foi caro. Foi bem caro ficar por lá e não é um lugar que a gente tenha particularmente gostado muito de ficar e nem que a gente pretenda voltar, a não ser que a gente tenha realmente questões especificamente de negócio para resolver por lá. Lá agora de Hong Kong. Hong Kong é uma cidade que está bem mais ao norte de do que Singapura, então é uma cidade onde, na época que a gente esteve lá, que foi o finalzinho de fevereiro, a temperatura estava bastante tranquila, bem razoável, então foi um tremendo alívio em comparação a Singapura. Mas Hong Kong consegue ser ainda mais opressiva do que Singapura, porque são prédios com talvez o dobro da altura, com a concentração ainda maior, um espaço pequeno,
É uma cidade que tem características semelhantes com o Rio de Janeiro, porque é muito montanhosa e a cidade se espreme em trechos bastante pequenininhos, assim, então uma grande concentração de prédios em trechos muito pequenos. E a acomodação em Hong Kong é muito complicada, porque além de ser muito cara, ela é minúscula. Quando a gente estava em Chiang Mai, eu costumava brincar que o banheiro do nosso apartamento em Chiang Mai era maior do que o apartamento inteiro que a gente tinha ficado em Hong Kong. E eu não estava brincando. Realmente é tudo muito pequeno lá. E a gente foi para lá para resolver algumas questões especificamente de negócio. A gente teve que passar lá quase uma semana. E foi um pouco um martírio para gente, porque não é um lugar que a gente curte muito ficar. E é um lugar também igualmente muito caro, mas felizmente a gente conseguiu resolver tudo que a gente tinha que resolver por lá. E isso foi uma coisa boa. A gente reviu alguns amigos que a gente tem lá, isso também foi uma coisa excelente. Mas foi com um grande alívio que a gente então, no iníciozinho de março, a gente saiu de lá e foi diretamente para Chiang Mai, na Tailândia.